O princípio da equivalência de Einstein. Olha só o que esse cara está fazendo. Ele enche o copo. O líquido não cai durante as manobras do avião. O avião fica de cabeça para baixo e não cai o líquido. Isso ocorre por causa da equivalência de Einstein. A gravidade faz todos os corpos ficarem em equilíbrio. E o cara não se engasga com o líquido. É como se ele estivesse num bar, tomando uma breja com os amigos. Inscreva-se no canal Top Mundo. Olha só a tranquilidade do cara.